Fala, hein, galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Lucas, tô com mais um vídeo aqui pra vocês. Eu tô com meu amigo aqui, ó, Tiringa. Tiringa, boy, nada a ver. Que tiringa, boy. Tiringa. Parece O que você tá fazendo? Eu tô Olha lá, ele tá fazendo uma fogueira ali, fazendo ó. comida. Pra você comer. Quer comer? Ele tá fazendo aqui um negócio aqui, né? Onde isso aqui? Eu costumo ficar em pé de pau assim, ó. É, mano, mas também tinha uns macaquinhos aqui, né? Ah, aqueles niquinhos? É. Eles ficam aqui. Agora eles começam a vir pra cá. Eles começam, agora, a boca da noite, a boca de tarde começa a vir pra cá. Ah, agora, depois das 4. Isso aqui é bom de noite, vira uma escuridão da porra. Você tá doido. Pra mandar aqui dentro. Bora lá ver o que tem lá pra lá? Descer pra lá? É, ué. Vamos lá. Você topa ou não topa? Olha o fogo vai pegar aí, ó. Ajeita esse fogo aí pra nós, né? Ué, mano, não tá pegando? Vou subir aí, né? Aí. Podia trazer uma carne pra nós comer aqui, você não trouxe nenhuma carne. E como você fez essa fogueira aí, mano? Ensina aí pra galera aí. Eu? Você que fez aí? Não fiz fogueira não. É? Não você que fez. Aí, me ensina aí. Normal, só manda eles arrumar um monte de folha. Já pode colocar fogo. É mais fácil do mundo que tem. Você já mandou, já pegou as feias secas também, né? É. Ah. Tá ficando bom, mano. Pegando direitinho. Quando fala, o trem apaga, porra. Ó, isso parece que tem... Parece que você tem macumba. Você falou macumba. Não, pra que você trouxe óleo? Fala pra mim. Não, pra que... Ó, galera. Aqui. Ele trouxe óleo pra acender fogo, mano. Rapaz, pensa num cara ingênuo. O bagulho tá até derramando aqui, ó, essa porra. Ó, ai que nossa. Ô, mas sério, né? Você tirar um dia de noite. Que tem uma casa ali abandonada ali pra cima ali, ó. E eu fui lá uma vez, tô falando, você chega até arrepiar, ó. Vai contar a história aí pra nós aí. Uma casa ali, ó, em cima. E aí, mano, conta aí. Aí, você lembra naquele dia que foi com os colegas lá, né? Você viu lá, né? Lembro. Lá, eu fui lá uma vez de dia e de noite. Eu tava uma cachorra lá, fui lá buscar umas grades de ferro que minha mãe deixou lá, que era pra me trazer pra cá, ali pra casa bem debaixo dele, né? Aí eu entrei na casa, ver o que é que tinha. Nada eu entrei na casa assim, não, quando eu entrei na casa assim, do nada, pô. Eu entrei dentro assim, a primeira porta assim, eu passei a segunda. Eu passei a segunda porta, boy, eu abri a porta fechou do nada assim, ó, fechou com tudo assim, ó. Do nada, assim, De repente, normal. Você do tava lá nada, sozinho? não, do Tinha nada, ninguém assim, ó. lá. Do nada assim, ó, sem ninguém, só eu, do nada assim, ó. Pega aqui, ó. Porque a porta, eu abro a porta, do nada, sem, não tava nem nada, a porta bate com tudo assim, boy. Rapaz, eu falei o que? Eu vou ficar aqui. Abri a porta e saí correndo na hora. Trem mó esquisito, boy. Tá aí louco. Nunca vi aquilo ali na minha vida, não. Bater sozinho. Não tinha ninguém, mas eu só eu. Vendo tava fazendo. Como é que a porta vai bater sozinho com você dentro de casa? Não, mas o que você tava fazendo lá? Nada, eu fui buscar só as grades, eu fui curiar o que tinha lá dentro lá. De noite, ver o que tinha lá. Cheguei lá dentro, moço, também foi um susto. Rapaz, você tá doido. Um dia não vai lá pra me mostrar pra vocês. É, mano, a galera tá organizando pra ir pra lá, mas Vai lá. onde que é? Lá do outro lado? É aqui perto, aqui do outro lado ali, ó. Casa ali. Subindo lá pra cima? É, subindo aí nessa, onde tá. Ah. Lá nesse rumo. Mas lá é bem estranho mesmo. Bem estranho. Não tem aquele lá, ó. Não tá aguentando pra lá, né? Ver o que é que vira, né? O que esse povo resolve. Cadê eu ver que dia de jogo? Hã? Cadê eu ver que dia de jogo? Uai, né? Vai lá e pega o tijolo emprestar também, né? Não pega, não. Não gosto de pegar na hora de ninguém. É, pra nós fazer a fogueira aí também, né? A fogueira apagou, Não né? trouxe nem a carne, não. Você. Não fala aí, traz a carne ainda. Você espera tudo. Será a gente? Mas você apela também, né? Ah, quem é banco aqui pra trazendo carne pra você comer?
Teve um cara que tava comentando aí nos status aí do. Te viu lá no vídeo lá, te achou bonito. Quem? Um cara aí. Olha aí, ó, né? Hã? O que você acha? Tá afim de ser? Quê? É, ué. Tá afim de mim? Manda ele se lá. Não sei como é. Gostar de homem. Você gosta de homem? Você? Não, ué. Meu papo é mulher, ué. É, então, meu pai também é mulher. Você tá me O cara tá estranhando? querendo conversar contigo. Conversar comigo? Vai É. conversar é com o cabo da minha enxada. Doido. Por quê, ué? Por quê? Hã? Não gosto de homem não, rapaz. Gostei de mulher. Ué, foi fazer amizade. Não, aí se você falar amizade é uma coisa. Se você falar... É, te levar pros lugares. Levar pra onde? Pros lugares. Não, aí eu não ando, não. Não. Não gosto de mulher, não. Com homem, não. Gosto de mulher. Não Mulher. gosto, não. Só mulher? Hã? Só mulher. Ah, não tem mulher? Eu gosto de mulher, mas mulher não tem não. Ixi, você não tá feita. Tá feio por quê? Mas não tem nada? Você é louco? Então, galera, esse aí foi o vídeo. Deixe muito like, se inscreva no canal e ative o sininho pra nós aí. Ajuda nós lá e tamo junto, galera. E o seu nome aí? Thiago, Thiago? tamo junto, galera.